cidade de Boston, sou pioneiro. Fundei o grupo de capoeira Camará em 1986. Achei Nova York, Mestre Longuier, Lorelio Machado e Nego Gato. Achei Edna Lima, Bom Jesus, Ombrinho, Cabelo e Cigano. Achei Mestre João Grande, discípulo de Mestre Pastor. Achei Canérico, Efraim Silva. Achei Califórnia, Congião, Viralmeira. Achei Marcelo Caveirinha. Achei Preguiça, Cássio Ram e Itaborá. Achei Amém, Nilson e Borrado. Achei Beisola, Ari, Vaguinho, Timba, Urubu Malandro e Lou. Achei a toda a moçada da Europa. Achei Mestre Ousado, Beija-Flor, Silvinha, Júnior. Achei GG, Paulo Siqueira, Dendê e Tetê. Achei Marreta, Grilo e César, Saulo e João Capoeira. Salve Brasil, cidade de Santos, estado de São Paulo. Achei a todos os meus discípulos da capoeira raiz. Achei Mestre Sombra, o meu primeiro mestre, e todos os seus discípulos. Achei Sombrinha, Parada, Valdinho, Zé Luiz, Cícero Tatu. Achei Beck, Liminha, Heraldo e Eli. Achei Braulino, Ricardo e Lu, Floresta, Cavoeiro, Carneirinho e Camarão.